está quebrado ou em péssimas condições de outro, mas essa seringa de plástico parece ser boa. Deve ser para injetar o negócio. Nada. Aqui, ó. Pega. Você quer que eu encha a garrafa com esse gás? É o jeito, mano. Deve servir. Beleza, precisamos achar o tal dos Lumines agora. Um negócio aqui. Então, temos que encher as seringas. Acho que é um tipo de funil. Mas acho que o líquido é muito grosso para passar na agulha. Ah, para? Ei, não. Não é que entrou? Eca. Aí, ó. Então, eu tenho que injetar o líquido nessa bolha, certo, Igor? Hein? Parece que está meio... Esse... Parece que até entendo de medicina. Ah, talvez seja bom agitar também. Dor de cor. Beleza. Que você quer que eu despeje esse ácido na esponja, certo? Sim. Bom que eu tenho essas luvas. Tomara que funcione. É paradinho. Tem outra opção. Pronto, e aí? Eu consigo me mexer novamente, obrigado. Agora posso cumprir minha missão novamente. Onde deseja aí? Pode me levar até a torre? Calculando o destino mais próximo à torre é Vale. Porto número 1. Meus circuitos de navegação são... Não me parece nada bom. Nada bom mesmo. Não posso executar minha programação. Vou ajudar de alguma maneira. Em caso de falha, é necessário falar com a engenheira X. Ela saberá o que fazer. Ih, não, velho, isso me quebra. Licença, não, senhorita. Encontrei um robô, Elmes. Encontrei um robô que me leva até a torre. Mas ele está com alguns problemas e pediu para falar com você. Certo? Qual o problema? Ele falou alguma coisa sobre o circuito de navegação estar estragado. Só o circuito de navegação? Parece que sim. Se rádio que... É que eu estávamos... Se rádio e eu consertamos todo o resto. Em algo que possa ajudar. Os remogos têm a habilidade de encontrar materiais em seus locais de origem. Se você deixar o remogo usar isso, o sistema de rastreamento deve ser... Destreamento de reserva deve ativar. Beleza. Tem uma colar de. Colar muito bonito. O que é feito? Amba é encontrado no vale. O que há dentro do amba? Tem. Uma planta comum em nosso mundo. Bem. Não sei como falar sobre isso. A informação diz que sim, mas ainda não. Deixa pra lá. Você precisa terminar sua missão mais do que preciso de recordação. Olha. Ah, é o âmbar do vale. Agora me lembro. Ativamos o sistema de rastreamento. Configuração, trajeto, aguarde. Capacidade do barco estendida. Você precisa deixar algo para trás. Hein? Bom, acho que não preciso mais de um pé de cabra. Nem dessa máscara de gás, nem das luvas. Capacidade dentro dos conformes. Seguindo viagem. Beleza. E... Alguma coisa. Uma aldeia ao norte. Não lembro de mais nada. Vamos saber. Adeus. Que sua missão seja um sucesso. Você está indo embora? Sim. Preciso voltar para a minha estação. Mas você ficará sozinho. Tudo bem. Eu não sou evoluído. É o trevo, né? Tem que ver. Água. Okay.
voltar lá que eu quero olhar aqui. E nada que faz. Ah, mesmo. Tem uns. Ixi, coisa que era ali. Tô pegando vagalumes para a mamãe. Beleza? E. Andar com esse cara na mão. Vidro está cheio de vagalumes. Você está. Gart, você ouviu isso? Lula. Acho que está vindo ao sudoeste daqui. Lá, você aí. Você viu uma garotinha? Vi. Você espere, se é o sol. Você veio nos salvar? É, as. Ah, pelas estrelas. Perdoe minha grosseria, tudo bem? Tá procurando alguém? Minha irmãzinha, ela desapareceu há 3 dias. Procuro em todo lugar, mas... Ela é um baixinho que... Cabelos compridos azuis, duas penas azuis na cabeça. Não, espera não. Não vi ninguém assim. Você viu pela última vez? Nas ruínas. Ela disse que ia para a floresta, por isso estou aqui esperando. Não sei mais o que... Não sei aonde mais procurar. Os organismos precisam de água para sobreviver. Isso mesmo, precisa de água. E água. Tá cheio de tubinhos de vidro com água. Uma fera de água. Tubo com água. A etiqueta diz amostra de água. Beleza, se eu precisar de água, eu tenho que um pedaço de pau na mão. O sol, você é o Messias? Você está a caminho da torre? Você pode entrar no refúgio atrás dessa parede. Mas antes será necessário assinar seu nome nesse pergaminho. Certo? E tem uma caneta? Eu perdi a minha. Talvez você devesse procurar uma no vale. Preciso de uma caneta. Olá, novamente, cigarro. E aí, manito, boas? Parece que eu preciso ajudar você mais uma vez. É o que parece, né? Caso contrário, Nico não progredirá. Dessa vez, a informação de que precisa estar no lugar mais acessível de sua máquina. Conseguiu? Você bugou minha área de trabalho. Eu sei que você não tem o brilho que se espera de uma divindade. Olha! Tamanho, mas isso não será difícil. Vasculhe por aí, é fácil encontrar. Messias, não acredito, você existe. Nossa, você está bem? Então, nós podemos levar para a aldeia, talvez eles... Está tudo bem, é tarde demais para mim. Mas, bom, não o vejo, não o sinto há tanto tempo. Messias, se não for muito incômodo, será que poderia me emprestar um som por book? Isso a deixaria melhor? Não, não me salvará. Quero sentir o sol mais uma vez antes. Será que é muito ruim da minha parte perder isso? Devo fazer assim. Dá um sol pra ela, né? Quase esqueci.
quente. Isso é bom, né? A padeira já deve ter desaparecido. Como ele se foi. E temos novos mestres, o Diego Souza, o Anderson Luca e o Jirimoia. Valeu demais, galera, pelo apoio.